estás a fazer? Estou a passar texto. Tenho um casting sexta-feira. Um casting para quê? É para uma curta independente. Aonde é o casting? Em lugar nenhum. Tenho que fazer uma self-tape. E tu? Quando é que vais fazer um vlog? Os meus vlogs estão em stand-by. Estou com falta de ideias. Queres fazer o casting? Não, obrigado. Não estou com paciência para decorar o texto. Então vais-me ajudar a gravar a minha self-tape. Eu não consigo fazer sozinho. O que é que vamos almoçar? Qualquer coisa. Vê se tenho ainda frango no frigorífico. Não há nada de jeito. Vou à loja. Queres alguma coisa? Traz mais leite de soja, já não tenho muito. Que horas é que chegou o avião da Jennifer? Acho que é às 4, não tenho certeza. É melhor eu confirmar aqui na internet, peraí. Ela disse-me que era às 4, mas confirma lá que eu não tenho certeza. Deixa eu ver, peraí. Aqui diz que chega às 15h55. 5 minutos antes. Então não falta muito, já são 2h15. Vou só ver aqui uns e-mails e já vamos para o aeroporto. Disseste a ela para trazer Starbucks? Disse. Ela comprou 2 sacos no aeroporto. Bem bom, já não vivo sem café. Eu consigo viver sem café. Fico sem energia nenhuma. Eu não consigo ficar uma semana sem beber café. Uma vez fiquei um mês sem beber uma pinga de café. E não morri? Talvez é uma questão de hábito. Tudo é o hábito. Pois. Vai buscar o carro. Tenho que trancar as portas ainda. Nós limpámos a casa, mas é melhor limpar-te à tua maneira. Vou limpar amanhã. Estou cheio de sono e vou mesmo a dormir a tarde toda e a noite toda.
Tu é que sabes. Vamos estar em casa se quiseres dar uma volta. Ok. Até amanhã então. See you tomorrow. Entra! Hello? Oh, hi! Queres café? Yeah, sure! Dormiste bem a noite passada? Nem por isso, ainda estou um pouco jet lag. Obrigada, Xavier. Podes me dar uma colher? O quê? Não percebi. Podes me dar uma spoon? Ah, ok. Queres uma colher. Dá-me uma colher, Pedro. Thanks. Coffee, coffee. Então, Xavier, o que é que tens andado a fazer? Agora tenho estado a fazer castings. Queres ser um actor? Quero. Mas tu vives num ilha, como é que vais ser um actor? Eu não quero saber. Qualquer pessoa consegue ser ator desde que saiba o que tem que fazer para chegar lá. Nem mais. Tudo o que ele precisa é de dinheiro. O resto ele sabe o que é preciso. Para começar, preciso de arranjar um trabalho fora daqui. Começar a ter aulas também. Consegues arranjar um trabalho para nós na Califórnia? Não sei. I'm a teacher. Não sabes quem pode arranjar um trabalho para nós os dois? Posso perguntar à minha tia Kátia? Ela tem sempre trabalho. Depois pergunta a ela quando voltares. Podes-me ajudar a gravar a self-tape? Vai preparando a câmera que eu já vou. Quando é que sai a segunda temporada da Sabrina no Netflix? Eu acho que sai em abril. Conheces este número? Atende, pode ser importante. Estou? Sim? Ok. Ok. Obrigado por ter ligado. Estranho. Quem era? Era a minha agência para ver o meu e-mail. Vou ver agora. O quê? O que foi? A Netflix quer fazer um screen test comigo daqui a uma semana. E vão pagar as despesas todas também. Bilhete de avião, hotel. A sério? Onde é que é o screen test? Eles mandaram-me aqui a morada. É nos estúdios da Warner Brothers em Los Angeles. Estás a gozar comigo, certeza. Não estás? Não estou, juro. Vou mandar-te o e-mail, vais ver. Bom. Enviar. Enviei, vê.
Eu não acredito que vai estar na Netflix. Vai correr bem. Xavier! Thank you.